como estás? Olha. Filma? Não é. Quer dizer, ele é meu gato que minha mãe ganhou de uma amiga. Eu vou mostrar. Gatinho, dá oi pra galera. Dá, gatinho, dá um. Tô botando porque eu tenho medo. Aí olha o que eu vou fazer, tá vendo? Gatinho, gatinho, comida, gato. Aqui, a comida. E olha o que ele sempre fez. Olha. Meu Deus. Ele tá quieto. Deixa eu filmar assim pra baixo. Calma aí. Em ação! Que? E ele dorme. Olha, ele tá cada dele, gente. Beijinhos. Espero que tenham gostado do meu gato.